Pessoal, esse tópico aí, ó, para quem vem na 365 e vai continuar na 365, é muito alto, isso dá muito problema naquela subida ali. Você viu os caminhões pesados? Tem uns que para ali no meio, não consegue subir, porque esse tópico é muito alto, é muito acentuado para os caminhões, pesados. É complicado esse tópico aí. Pessoal, e essa BR que vem daí é a junção da BR-365, BR-050 e BR-452. Aqui termina essa junção. Chegando aqui no viaduto Regis Bittencourt, cada uma pega o seu rumo, né? Por isso que a gente fala que passa ali na loja Zavan a bifurcação das três BRs. Mas chegando aqui nesse viaduto, ela se desmembra. Daí BR-050 sentido Brasília, 365 sentido Ituiutaba e a 452 sentido Tupaciguara. É isso.